rapaziada. É louco, cachoeira.
cara não pode fazer isso daí não, mano. Cê é louco, cachoeira. Acho que os caras ficou bravo comigo, ó, né? Fazer o quê, né? Esses bagulho aí, ó, tem que olhar, sabe, ó. Lá na curva eu já imaginava que o rapaz ia jogar pra direita lá. Já imaginava, já. Ali embaixo, ali, ó, eu vi de longe o cara da... Aqui perto aqui, na verdade. Eu vi de longe o cara ultrapassando com a Jog, sei lá. Que moto que é. Aí eu já olhei mais pra frente ainda e eu vi os carros entrando na frente. Então é coisa que tem que estar ligeiro. É coisa que você tem que estar ligado, cara. Pra não dar B.O. E eu raspei tudo a chuteira. Raspei minha chuteira. Vocês viram aí, ó, a Fazer anda junto com a Twister, só que ela demora um pouco pra dar o 150. E outra, eu tô o dia inteiro forçando a moto, cara, o dia inteiro forçando a moto, você imagina. Você imagina o jeito que não fica o motor do bagulho, cansado, mano. Né? Mas a moto é da hora pra curva, hein. Pô, a moto é top pra curva, hein? Essa moto aqui, eu vou falar pra vocês. O meu irmão falou que a moto joga na curva. Acho que é o jeito dele se posicionar na moto, né? A moto cola no chão, doido. A motoca cola no chão. E aí? Só colocar um pneu bom e já era. É marcha. Marcha na feizeira. Mano, a feizeira pra curva, eu vou falar pra vocês, rapaziada. A moto é chique, cara. Só que vocês viram aí, né? A Twister, cara, não tem como. A Twister é um pouquinho mais forte mesmo. Mas o final dela é o mesmo. Rapaziada, eu vou finalizar o vídeo aqui. Fiquem com Deus aí, ó. E tamo junto, rapaziada. Tamo junto, rapaziada.